Muitos jovens gostariam de ser um segurança de presidente da República. Não apenas do presidente Bolsonaro, presidente da República, segurança presidencial. Mas o que é que faz um segurança presidencial? Como é que ele chega a ser um segurança do presidente? Qual é a rotina, o, o, o treinamento que ele recebe? Nesse vídeo, nós vamos tentar esclarecer um pouco dessa situação. É bem rápido, eu peço que você assista até o final. Peço também que você marque no compartilhamento os seus amigos, familiares e admiradores. Tá? Tá bom? Então, nós vamos agora conhecer um pouco da rotina do Segurança do Presidente. E aí, você que nos está assistindo, poderá indicar esse vídeo para um jovem, ou você que é jovem e que assiste, indique para outro jovem, para amigos e, e, e veja se isso é algo que realmente interessa a você ser um Segurança do Presidente depois desses conhecimentos. O ideal é que você, sabendo, procure se aprofundar. Vamos ao vídeo! Nesse vídeo, nós vamos falar sobre a rotina dos profissionais diretamente ligados à segurança do presidente da República, Jair Bolsonaro. Assista o vídeo e deixe os seus comentários. Gostaria de pedir também que você compartilhe nas redes sociais e marque seus amigos, familiares e admiradores. As informações são do general Augusto Heleno, chefe do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República. Os seguranças do presidente têm uma responsabilidade redobrada. Sendo político, o presidente termina comprometendo o trabalho deles. As indicações dos candidatos normalmente são feitas pelas chefias das forças auxiliares, entre elas Polícias Federal, Rodoviária Federal e Civil, Corpo de Bombeiros, Agência Brasileira de Inteligência, ABIM, além de agentes penitenciários e das próprias Forças Armadas. Os candidatos indicados passam por cinco meses de treinamento até serem colocados para atuar na proteção presidencial, do seu vice e também familiares. Os treinamentos envolvem lutas, natação, corrida, condicionamento físico, manuseio de armas explosivos e agentes químicos e até mesmo aulas de conduta para saber como lidar com o público e autoridades. O agente de segurança presidencial cumpre expediente de 24 horas seguidas, das 7 às 7. Devido às quebras de protocolos comuns ao atual e a ex-presidentes, é necessário dar flexibilidade a tudo o que é planejado com relação aos procedimentos. As ações da segurança presidencial são distribuídas em três áreas. A de segurança imediata é a que atua mais próxima ao presidente. Em seguida, tem a área de segurança aproximada. E mais distante, a área de segurança afastada. A rotina é ainda mais cansativa durante as viagens do presidente. Quando o presidente tem, por exemplo, quatro viagens, há um esgotamento muito grande do nosso pessoal. Exatamente, porque nós precisamos de escalão avançado em cada lugar, mais o pessoal que o acompanha, explica o general Augusto Heleno. Os trabalhos são extremamente exaustivos, porque o sujeito passa a noite em um corredor, descansa apenas três ou quatro horas e assume outra missão no dia seguinte. Eles são submetidos a treinamentos constantes de requalificação no setor militar urbano em Brasília. E aí, vai encarar? Eu sou o Tony Rodrigues e aqui, além da notícia.